Vamos lá, por favor. Corre, Osmar! Viu? Não deram carona pra ele, né? Pode subir lá no pódio pra gente, fazer um favor. Na hora que ele chegar, o pódio já tá formado. Ricardo primeiro, Eduardo segundo. Tô errando aqui, é da Scott São Paulo. Fábio primeiro, Fernando segundo, Luciano terceiro, Reinaldo quarto e Leandro e Osmar na quinta colocação.